para Juan, fuck, la mierda. Não faças isso! Ai. Vai buscar, vai, não vou outra vez, ali. E que pegadas de pássaros! Pegadas de pássaros, vê lá. Pegadas de pássaros. Pegadas? Pegadas? Ah? Sim, pegadas. Deve ver. Pô. Um cheiro de suor. Boa noite. Isto, olha aqui, são bem antigas. Deixa ver. Deixa ver. Mercado território. Ah, ok, ok. Compreendo. Yeah. Dormem aqui, de certeza. Olha, vê estas escadas aqui. Hum? E graças. Queres ver estas escadas? Subir? Bora. Certeza de aranha. Isso aqui não tem lastro. Não é preciso de aranha. Acho que não. Estava a ter o ombro. Ai! Ah, uma cena útil para levar. E o small? Era útil ver agora. Uma naifa! Vou tirar os fones dele. O David? Uhum. Não veio? Pussy. Fufu, ao menos vieste. Tem sangue, graças, não é? É, tem sangue. É ferrugem, cara. É. Tira para as mãos, cheio de ferrugem, para as mãos. Como é que estás? É. É bicho. Para mim que.
Vai lá para casa. Para estar mal. É só levar. Yeah. Não é só nada. Não há nada, nada mais útil para levar, não é? Olha só, vou ter aqui. Depois só o David. David! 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 Aqui! Aqui atrás! What's up? Então! Aqui, olha aqui! Não te vês? Está ali um carro estacionado. Para acessar. David! Bate aí, bate aí! David! David! Aqui, olha aqui! Olha! David! Não vais ver. Espera aí, onde é que estás? Aqui! Onde? Aí? Bem, David! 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 Anda para aqui, David! Tenta trazer uma pessoa para aqui e nós já sabemos. Dá para abrir? Aceita então. Ah, tem uma corda, mas se partir da corda. Não, por isso canivete. A corda não faz nada comigo. Canivete aqui, contraste. David! David! Oh, para estar. Vem para aqui, para este lado. Pois bem, vem um homem. É um maluco, ok? Aquele ao fundo. Juan, vai deste lado, homem. Yeah. Fogo, está cheirando mal. Fui eu. Vem mesmo, homem. Olha. E vem para aqui. Mas eu estou, né? O homem vem para aqui, o homem. Ainda não vem. David! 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 Oh, David! O homem vem para aqui, David. David! O homem vem para aqui. David! O homem veio para aqui! Acho que vai botar para lá. Sai! Vê se encontras mais uma cena de útil. Juan! A ti! Ouviste? E cerveja aqui? Trabalhador tem que beber cerveja. E graças! E agora para aqui. Só olha só. Agora este aqui é mesmo o que é normal. Claro. Queres voar primeiro? Yeah, tu vais sempre para trás? Yeah. Espera aí, faz uma cena, peraí.